Tá sentindo ela, Catiane? Vamos? Pega as palmas, e assim se encerra o primeiro round da primeira luta de hoje, categoria feminina. É melhor agora. Isso aí. Solta o jogo, Catiane. Vamos, vamos! Vamos, Catiane, vai! Sentiu, sentiu, Catiane! Pega! Pega, pega, pega! Pega! Barriga! Sentiu, Catiane! Vamos, vem! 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 Pega! Pega! Demorou pra abrir contagem. Ela chorou que eu tá aí, a gente pra abrir contagem. Mais uma sequência, cara? Vamos, Catiane, pega! Bora, Catiane! Bora, Catiane! Bora! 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 Dois! Porra, areia é foda! Olha, que eu tô com medo da minha que lutou na areia! Assim se encerra o segundo round da categoria. Catiane Costa, da equipe militar, e a pugilista Milena Andrade. Ela já entrou agora derrotada nesse terceiro. Acaba logo! Acaba logo, Catiane! Acaba logo! Bora, Catiane! Bora, Catiane! Bora, Catiane! Bora! Só direto! Bora, Catiane! Bora! Bora, Catiane! Bora, Catiane! Bora! Bora, sobe aí, beleza! Vai! Bora, Catiane! Bora! Vai acabar, vai acabar! Bora! Bora, Catiane! Bora, Catiane! Bora, Catiane! Bora, bora! Sequência aí, Catiane! Bora! É aí, é aí! Vai, Catiane! Acabou, acabou a luta! Acabou, né? Pô! Tá encostada! Tira a mão da cola. Catiane tá inteirinha. Foi. Muito bom. Thiago, continua gravando ou pausa? Thiago, grava levantando a mão. Primeira tá. Luta de hoje. Caio, odeio gravar. Costa, Milena Andrade. Odeio gravar, sério. Não gosto nem a pau. Eu vou chamar pra premiação. A vencedora vai receber a medalha. A outra parece que se cansou, né? Cidade maravilhosa do Rio de Janeiro de beatboxing, desse sétimo torneio da Federação de Boxe Praia do Rio de Janeiro. Eu queria chamar o meu amigo treinador César Tefé para a premiação. Queria as palmas. César Tefé, para quem não sabe, é um dos treinadores do Aldo Júnior. Vai fazer a premiação, parceiro de primeira hora. Tu vai subir comigo ou vai ser o Thiago? Segunda luta, prepara! Segunda luta, prepara!
vou declarar a vencedora por nocaute técnico, Catiane Costa, da equipe Militai. Cadê as palmas?